tudo. O cara pode ir pra cima dele, tem impedimento. É só bola parada. É isso aí, Bozão. Fica só. Valeu, velho. Assim mesmo. Pega, ele vai fazer mais aí. Hã? O cara que for atacante, ele solta toda a bola, mano. Pangozinho. Também. Ele solta, ele não é goleiro não, mano. Ele sabe espalmar a bola não, mano. Aí foi meio quente, mano. Ele só espalma a bola, não sai, dá pra goleiro abafar não, pai. Aí faz a Zaga ficou olhando. Valeu! Ele foi sair. Vai! Pera, cara. Outra corra aí. Na hora que desse rebote aí, dá pra Zaga chegar todo dia, ficar tudo olhando. Deixa ele bater não. Valeu! Vai! Negócio de esperar pro juiz não, mano! Joga a bola! Tu viu o parceiro aí? Tá vendo que o juiz não tá enxergando, mano? Só o batendo. Vai, lá vai Ibrahimovic, vem! Vai! Vai, Cassiano! Foi nada, não foi esse, seu juiz! Pega! Tá dando direitinho, né? Tá. É nossa! Calma, Caveira! Chamando, Caveira. Chamando o Raí. Tá te chamando, Raí. Tem calma, Tico, tem calma! Não faz gol lá, não, né? Nessa fase que o Real Carlos tá, Rogério. Nessa fase que o Real Carlos tá, outro faz, mas ele faz. Ei, se tu não fizer gol lá, viu, vai pegar banco. Rescindiu o contrato. Valeu, Nilson! Aí, ó! Aí, jogador. Vai! Tem um roubador, ele vai pegar na do banco. Valeu, Deto! Vai, caraca, tu! Vai, caraca, ué! Opa! Ali é nossa, tem calma! Pra baixo, né, cara? Quando é pra baixo, tu não bota, né? Quando é pra baixo, tu não... A bola bem direitinho pro cara da tá bola. Vai, Dedo. Deixa que é nossa. Ei, Roberto, vai dentro, Roberto. Deixa sair, Roberto. Ei, Dedo. Sabe apitar não, Luiz. Sabe apitar não. Quando for lateral aqui, bate desse lado ou do lado de lá, fora do cajueiro. Ei, Rogério. Ou bate aqui, ou bate lá. Luiz, sabe apitar o jogo não, isso aí. Vai, tá bom, vai, papel. Luiz, sabe apitar o jogo não. Aquele era pra ter dado bola ao chão aí. Bola não saiu, o cara entrou, pegou na bola. Oi, mano. Essa bola é um filho, essa bola ali, ó. Não. O juiz aí, ele tá no quadro de aspirante da FIFA, sabe? Careca! A primeira apresentação dele no jogo. Fica mais meio ali, pô. Ele tá trabalhando só no quadro da FIFA aí. Tá nos aspirantes da FIFA, a primeira vez que ele veio hoje. Tô ligando pro divino. Aí você é meio do quadro dos aspirantes pra rodar hoje. Vai, galera. Faz o gol! Aí, pro lado dele, bate aí, ó. Ué! Valeu, cara. Valeu, cara. Se tinha saco. Pra mim, se é A7, viu? Vai, cara.
Essa outra, aquela outra que pega chuva, viu? Aquela ali o cara chuta, ela vai com força e vai com feio. Nada não, deixa o juiz apitar, galera. Tá bem só. Tá amarela. Cartão dele, tá cartão dele, juiz. Amarelo não vê nada. Agressão verbal. Calma, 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 beleza. Não, vai me dizer quanto mesmo. Vai, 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 vai. Não, olha o Cacá quer prender muita bola, tô bem, pô. Valeu! Ah. Vai pra casa do cacete, mano. Igual empresário, é? Só tá cá, pede tudinho, pô. Vai cá, vai cá, vai cá! Cadê, cadê esse, meu amigo? Tem que acabar o cara, mano. Só assim, cara. Só assim. É zagueiro, né, Cassiano? Aí, vai dar no gol. Tá certo, vou rolar aqui. O laço. Vai já só, né? O Cacá tá ficando muito aqui, cara. Volta mais. Ei, o volante aí, Cacá, ó. Ali, ó, era pro Cacá ali, ó, o Cacá ou pro Mutinho, ó. Ó ladrão! Ai, bota na área, cai na área! Passa! Pode pedir música pro Fantástico. Era pra tu, irmão, que acho que